Olá, peoples! Tudo bem com vocês, amores? Perdoa a demora de gravar vídeo pra vocês, mas é muita coisa, muita correria, serviço, criança, marido, casa e irmã. Muita coisa pra fazer, mas hoje eu consegui um tempinho pra gravar vídeo pra vocês e eu trouxe um vídeo de comprinhas. Tem alguém subindo aqui? Não liguem, tá, gente? Oi, amor! Finge que ela não existe. Senta aqui. Então, gente, hoje a gente trouxe um vídeo de comprinha pra vocês. É bem rapidinho, só pra falar mesmo que a gente comprou de maquiagem. São uma, duas, três, quatro, cinco coisinhas, mas que vão salvar vocês e eu aprovo. Por isso tô indicando pra vocês. Fala oi, filha. Oi. Então a gente vai começar pra não ficar muito longo, tá? A gente vai começar mostrando pra vocês. Andei perdido pelo mundo sem saber do teu amor. Caminhei em meio à escuridão sem tua luz. Gente, eu comprei esse rímel aqui, ó, da Vult, alongadora, e ela é muito boa, prova d'água, gente, eu amei. É top. Eu top, super top. Aprovo vocês comprarem. Abre ele pra eles verem. Gente, é ótimo. Ele alonga assim, ó, de uma maneira que parece que você colocou cílios postiços. Ele é ótimo. Ele é muito top mesmo. E ele é da Vult. A gente não lembra o valor, mas é muito bom. É ótimo. Aprovado, gente. Compre que vocês vão gostar, tá? Próximo foi esse aqui da Colossal, que já saiu até a marca. Então, né? Mas vocês já conhecem esse rímel, mas também ele é muito bom. Todo mundo conhece esse rímel. É ótimo. A gente tem esse aqui, que é da Playboy. Ele é muito bom também. E... tô falando alto, baixa, gente. Gente, é a primeira vez que eu falo em vídeo assim, tá? E tem um lado é delineador e o outro lado é o Cauã pegou um pouquinho pra ele. Tá estragando a minha apresentação aqui. Merda. Medeita. Ele é muito bom, gente. E eu super aprovo vocês comprarem, né? É ótimo. Esse aí eu comprei em São Paulo, gente. Eu paguei... ai, minha mãe. R$10. Dez. Não. Tem esse dueto de sombra... é, dueto mesmo. De sobrancelhas perfeitas, tá, gente? Esse aqui é da Louis Vuitton. A marca também já tá um pouquinho apagadinha. Mas... ótimo, vem aqui nessa cor marrom. Não tá falando aqui a cor, mas... é marrom e preto. Marrom e preto, tá? Pra vocês. Foi um dueto certo, porque a minha é preta e o dela é marrom. Então foi certinho pra nós usarmos. E ficou perfeita a nossa sobrancelha. Tá um pouquinho assim... mais ou menos, né? Mas ela é ótima, né? A gente fez boa do mesmo jeito. É ótimo. Compre esse aqui, eu paguei R$10 também, tá? E é ótimo. E por último... tua presença. Gente, esse... essa paleta. Melhor dizendo. É, essa paleta aqui. Vai. De sombras. Gente, essas cores são maravilhosas. Tá? São, tem cores frias, cores quentes, com brilho, sem brilho. E eu amei ela. Essa aqui é da Belle Angel. E essa que eu paguei, acho que foi R$12. É ótima, gente. Então, pra vocês comprar e fazer aquela maquiagem assim, ó. Rapidinho. Você fica assim, ó. Toda hora. É ótimo. Então, aprovado pra vocês poder usar, comprar aí. Porque às vezes a gente não tem um dinheiro assim muito... Tô testando. Tô testando. Às vezes a gente não tem um dinheirinho, né, assim, que dê pra comprar aquela maquiagem cara que a gente sempre sonhou, mas o
que tem assim de baratinho, a gente consegue comprar, né? E eu indico pra vocês todas elas, que são... São o quê? Boas. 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 Já que era pra gritar, vamos gritar, ué. Oxi. Exagero, tá, gente? Mas tudo bem. São boas, enfim. Se você gostou desse vídeo, não se esquece de dar o seu like. Like, não é assim, não. É like. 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 Porque a gente vai gravar mais vídeo desse pra vocês. Se você gostou que ela esteja no meu vídeo, então você coloca aí hashtag Kaori. Cacau, meu vídeo! É, pode ser hashtag Cacau. Cacau. Cacau volta, que ela vai gravar mais vídeos comigo, tá bom? E também dê sugestões de vídeo, gente. Por favor. Nós imploramos pra vocês. Vou até ajoelhar agora. Nossa, se desse espaço. Olha o que eu tô fazendo. Toca no coração. Esse povo. Tá bom. Hã? Já entrou. 2000 anos depois. Então a gente vai, ó, fazer uma oração pra vocês. Pra vocês colocar aí vídeos, sugestão de vídeos. Não se esquece, gente. Por favor, siga a gente no Facebook. Nayara Nobre. Kaori Lemes. Eu ia falar Kaori Santos. É o Face antigo, tá? Mas é Kaori. É Kaori Lemes. Instagram, você lembra? Kaori Santos, eu acho. A gente vai colocar tudo aí, tá? O meu é Nayara Nobre. Tudo Nayara Nobre. Facebook Nayara Nobre. Instagram Nayara Nobre. Snapchat Nayara Nobre 4. Sigam lá, por favor, gente. Não se esquece, deixe seus comentários aqui embaixo. Se você quiser que tenha mais vídeo com a Cacau, hashtag Cacau Volta, pra ela voltar, tá bom? Deixa no Instagram também, no Facebook Cacau Volta. E a gente vai gravar mais e mais vídeos pra vocês, beleza? Um beijo pra vocês, fiquem com Deus. Até a próxima, gente.